Olá, alunos, olá, alunas. Sou o professor Júlio da área de Sociologia. Nesta aula, iremos discutir a reestruturação produtiva, tema importante que costuma cair sempre nos vestibulares e na avaliação do Enem, né? Vamos remontar ao contexto histórico. Até o comecinho dos anos 70, o capitalismo vivia aquilo que vários autores chamaram de os anos dourados do capitalismo, crescimento vertiginoso das principais potências e dos países em desenvolvimento. No entanto, lá no início dos anos 70, nós temos o choque e a crise do petróleo, quando o barril e o preço do barril mais especificamente, vai disparar, afetando a inflação no mundo todo, além de outras consequências geopolíticas. Com relação ao sistema produtivo, o que nós temos? A crise do chamado Fordismo Taylorismo, né? Os elementos dessa crise, importante, a estagnação tecnológica desse sistema produtivo, a queda na taxa de lucro das empresas que faziam uso, as megacorporações, basicamente, do sistema fordista taylorista, e a diminuição da produtividade de sua força de trabalho, né? Assim, se colocou como necessidade uma reformulação ou uma reestruturação produtiva. E lá na fábrica da Toyota, no Japão, foi desenvolvido um sistema que ganhou o nome de Toyotismo, né? Esse sistema produtivo veio para substituir esse sistema aqui, né? Algumas características importantes do sistema toyotista de produção. Primeiro, a produção é flexibilizada, ou seja, o mesmo produto passa a ter trabalhadores mais flexíveis, com contratos flexíveis de trabalho, ou seja, isso acaba dando margem para a chamada terceirização. Dentro de uma mesma planta fabril, indivíduos pertencentes àquela uma determinada indústria, mas também indivíduos que são funcionários de uma indústria ou uma prestadora de serviço, uma empresa terceirizada. Além disso, o próprio produto em si vai ter componentes produzidos nas mais várias partes do globo terrestre, né? O que move as empresas a produzirem várias partes de um mesmo produto em vários pontos do planeta? A busca por matéria-prima barata, mão de obra barata e legislação ambiental também mais frouxa. Logo falaremos mais disso, né? Além disso, o trabalhador desse tipo de sistema produtivo vai ser um trabalhador conhecido como polivalente e mais qualificado se comparado com esse sistema aqui. O trabalhador polivalente entendam como aquele que pode desempenhar várias funções. Ele é um trabalhador com uma melhor qualificação, é um trabalhador também que vai operar ao mesmo tempo sistemas informacionais, vai produzir relatórios, vai fazer parte de equipes coletivas, de controle de qualidade, né, onde esses trabalhadores vão ter uma possibilidade um pouco maior de palpitar, vamos pensar assim, sobre a qualidade do trabalho. Tá? Nós vamos ter o just in time, que é a ideia de minimização dos estoques, ou seja, a produção vai corresponder sempre à demanda, né? Com isso se evita a criação de grandes estoques e superprodução de mercadorias. Tá? Um outro elemento foi o avanço tecnológico. A chamada terceira revolução industrial começa aqui, tá? Com novas máquinas, a utilização da robótica na linha de produção e cada vez mais sistemas informacionais, informática e internet, tá? Vão aparecer aqui nesse contexto. Consequências do toyotismo, as mais importantes aqui. Primeiro, a desconcentração industrial. Muitas das grandes empresas internacionais sediadas nos países do chamado primeiro mundo, né? Japão, Estados Unidos, União Europeia, vão ter suas indústrias sendo deslocadas para áreas do chamado terceiro mundo ou mundo em desenvolvimento. E um outro elemento, proporcionado principalmente pelo avanço tecnológico, foi desemprego estrutural.
Essa foi a nossa aula sobre reestruturação produtiva. Até a próxima.